Salve, rapaziada do canal. Galera, grande jogaço aqui. Baianinho de Mauá versus Maicon de Teixeira de Freitas. A maior disputa aí da história da sinuquinha brasileira. Beleza? Jogaço aqui. 10 mil que bate 7. 1-0 Maicon de Teixeira de Freitas. Vamos a jogos aí, galera. Já vai deixando aquele like. Se inscreve no canal que ainda não foi inscrito, beleza? O Maicon já dá aquela olhada ali. Tem tudo pra trancar essa partida ali. O Maicon Teixeira de Freitas, hein, galera. Não, passa a bola o Maicon. Que isso, o Maicon. É, galera, o Maicon passou uma bola que ele não costuma passar, deixando grandes chances pro Baianinho. Mas ele não arriscou a bola, tentou defesa até então. É, não foi, né, Baianinho. O Maicon joga a defesa novamente. Defesas em cima de defesas ali. Aqui é considerado o maior clássico da sinuca brasileira, né, galera? Baianinho de Mauá versus Maicon, os dois melhores aí do Brasil. Mais ou menos em aposta, 12 mil reais. Quem faz 7 dessa vez, beleza? Maicon tem tudo pra fechar novamente essa partida. Pode ir pra dentro dessa bola. Passa novamente. Não, parece que descaiu ali. Baianinho vai pra cima. Pode sim fechar essa parada. Pode sim ficar de 1-1. Precisa de muita técnica. Vai matar descolando. Nossa, que linda bola, Baianinho de Mauá. Matou e colocou muito bem ali, deixando uma esticada lá no canto direito. É, galera, 1-1. Aqui é 10 mil quem bate 7, beleza? Tá aí no cantinho esquerdo pra vocês toda a informação do jogo. Nossa, que lindo o telefone! Merece o replay! Que mataria do Maicon de Teixeira de Freitas! Vai tentar jogar na mesma caçada ali. Passa a bola o Maicon. É, galera, o Baianinho pode fechar novamente essa partida. Essa bola, Baianinho. Ei! 2-1, Baianinho de Mauá. Lembra de deixar o like no vídeo, beleza, galera? E se inscrever no canal quem ainda não foi inscrito, beleza? Vamos a jogos aí. Grande clássico da sinuquinha. Baianinho versus Maicon. É, Maicon passou a bola e deixou ali pro Baianinho, hein? O que, que o Baianinho vai aprontar agora? Nossa, que domínio da branca tem esse Baianinho de Mauá, galera. Coisa impressionante. Nossa, matou, colocando muito bem. Mais uma vez aí, galera. Vai fechar a partida, ficando então 3-1 Baianinho de Mauá. E
galera, lembrando dos nossos patrocinadores, Biscoitos Papaguara, Nirtos Snooker Bar, galera. E a gente fechou uma nova parceria aqui com o Clube da Aposta Snooker, beleza? Pra você que gosta de aposta, pode fazer sua aposta do conforto da sua casa via Pix, beleza, galera? Vou deixar o telefone de contato aqui na descrição do vídeo, pra vocês saberem mais, é só entrar em contato via Zap, beleza, galera? Apostas, Clube da Apostas Snooker. Faça sua aposta do conforto da sua casa. Link na descrição. Nossa, passa uma bola ali o Maicon. Acabou deixando um pouco defendida uma bola, né, galera? Nossa senhora, sem base esse baianinho de Mauá, galera. Que mataria tem esse baianinho de Mauá? É, Maicon. Acabou deixando as duas bolas abertas pro Maicon. Muito domínio da branca também, o Maicon Teixeira de Freitas. Não é à toa que é um dos melhores aí do Brasil. Fecha então, 3-2. O baianinho vai tentar matar descolando ali. Não, passou a bola. Vários desafios por fora também, tá, galera? Além dos 10 mil reais ali, o Maicon tá fazendo apostas por fora também. Que lindo corte do baianinho de Mauá, galera. Merece aplauso, sim. Pode fechar novamente essa partida, hein, galera. Vamos que vamos, galera. Vamos deixando o like. Merece seu like esse jogo, hein. É, galera. 4-2, baianinho de Mauá. Galera, deixa aqui nos comentários, galera, quem é o seu preferido, baianinho ou Maicon de Teixeira de Freitas. Na opinião de vocês, quem é o que mais joga, quem tem mais domínio de mataria, mais domínio de estratégia. Deixa aqui nos comentários que eu vou estar lendo tudo e respondendo todos, beleza? É, galera, matou, mas ficou com duas bolas coladas ali agora o baianinho, né? Jogou defesa, jogando a bola aqui pra baixo. Deixou a responsabilidade pro Maicon. Tem muito domínio, muita confiança nas jogadas. Acabou defendendo ali, né? Não acho que defendeu muito bem o baianinho não, galera. Mas o Maicon preferiu retribuir a defesa. Defendeu novamente. Show de defesas, galera. E será que facilitou ali o Maicon na defesa?
começar. Baianinho tentou essa bola, estava muito difícil, galera. Acabou passando a bola. Deixou ali grande chance pro Maicon fechar essa parada, hein? Já limpou ali pra dar o tiro na bola. O pessoal gosta de falar que o Maicon é o atirador. O atirador no bolinho. É, que linda colocação do Maicon de Teixeira de Freitas, galera. Merece seu like, galera. Se inscreve aí no canal quem ainda não foi inscrito, beleza? Vamos ver se o Maicon consegue fechar essa parada. 4-3, Baianinho de Mauá. Nossa, que show de mataria, galera. Grande clássico da sinuca brasileira. O maior confronto da história. Deixa aqui nos comentários que eu vou estar lendo tudo, galera, e respondendo todos, beleza? Vai pra cima o Maicon. É muito domínio de branca. É coisa impressionante. É, galera. Vamos que vamos. 5-3, Baianinho de Mauá. As apostas por fora estão rolando. O Maicon aposta muito por fora, além da aposta com o Baianinho. Beleza, galera? Grandes apostas ali do Maicon com a galera de fora. Jogada do Baianinho de Mauá. Que é isso, Baianinho de Mauá? Baianinho de Mauá, linda bola. É, galera, jogador bom da sorte também, né? Duas bolas coladas agora. Não tem muito o que fazer agora, só defesas. Será que vai matar tentando descolar lá embaixo, galera? Não conseguimos descolar a bola. Tentou defesa e não foi muito bem nessa defesa o Baianinho de Mauá, hein? Será que o Maicon vai voar nessa bola, galera? A bola tá muito difícil, tem que dar um corte muito bem feito. Que bolão do Maicon de Teixeira de Freitas. 5-4, galera. Baianinho de Mauá versus Maicon. Grande confronto aqui. 10 mil reais quem bate 7 primeiro, beleza? Já vai deixando seu like. Se inscreve no canal quem ainda não foi inscrito. E vamos a jogos aí.
pessoal de fora ali já intima o Maicon pra apostar mais ali. Mais 500 por fora que tá indo lá. Tem muita grana rolando aqui. Defendeu o Maicon. Apostas via Pix, galera, é no clube da Apostas Snook. Zap para contato aqui na descrição do vídeo, beleza? Nossa, que fino que o Maicon deu ali, quase erra a bola. O Baianinho pode trancar essa partida, hein, galera? E vai trancar com certeza. É, galera, o Baianinho fica pifado aqui na série. Lembrando que é 10 mil quem bate 7 primeiro. Baianinho 6, Maicon 4. Placazinho na tela pra vocês. Aqui não pode vacilar, galera. Principalmente o Maicon. Não pode vacilar. Tentou matar descolando, mas não conseguiu. O próprio Baianinho se complicou ali, deixando praticamente acabado ali pro Maicon. O Maicon, com o talento que ele tem, tem tudo pra trancar essa partida. E vai trancar, hein, galera. Já limpou ali. É, galera. Seis a cinco, Baianinho de Mauá. Nossa, quase leva o suicídio. Defendeu muito bem o Baianinho de Mauá. Pulou ainda o bolão. Galera, bolão colado é defesa pra qualquer jogador, beleza? Bolão colado é muito difícil matar a bola, muito difícil jogar em qualquer bola com firmeza. Passa a bola o Baianinho de Mauá. Será que o Baianinho deu uma gelada, galera? Bem agora que tá de 6. É, o Maicon tá encostando. Thank you.
Faz uma defesa. Pulou novamente o bolão. Bora, vai! Que linda jogada do Maicon, galera. Matou descolando ali a bola. Pode tentar essa bola no meio. O Maicon. Nossa, bateu no bico, mas a tentativa foi boa, hein, galera. Se ele mata, acaba ficando bem posicionado. Passa a bola o Baianinho. Um bolão colado novamente. É, galera, o Baianinho acaba deixando ali grande chance do Maicon fechar essa partida e encostar mais ainda no Baianinho de Mauá. Nossa, se complicou bastante com esse bolão colado na bola. Pode jogar defesa. Ei, Maicon! Será que tá com sorte, hein? Será que o Maicon tá pensando em matar essa bola, galera? Foi inteligente, preferiu ali a defesa e defendeu muito bem. Defesa do Maicon de Teixeira de Freitas merece o aplauso da galera. Mais uma defesa do Maicon. Será possível, galera, que o Maicon vai arriscar essa bola? Bota praticamente colada na tabela. Nossa, passou a bola, deixando pro Baianinho de Mauá encerrar a partida, galera. O Baianinho vai pro ataque. Passa a bola o Baianinho de Mauá. Que é isso? Baianinho não acredita no que ele fez. É, galera. 6-6. Essa é a partida decisiva. Valendo aí 10 mil reais. Não pode ter vacilos. Tem que jogar com a precisão muito boa. Os dois têm um show de mataria aqui. Impressionante. Nossa, passou a bola o Baianinho. Jogou defendendo o Maicon. 6-5 para quem faz 0. 10 mil para quem faz 7. Baianinho 6. Maicon 5. Mais uma defesa. Desde já agradeço a todo mundo que está aqui assistindo esse grande confronto. Beleza, galera? Muito obrigado de coração.
lembrando, galera, quem não for inscrito, por favor, se inscreva aqui em nosso canal. Vamos que vamos. Nossa, que linda bola do Mike. É, galera, o Maicon pode matar descolando a bola, hein? Nossa, não descolou. O Maicon deixa ele certo, descola a bola. É, mataria demais esse Maicon. Mata essa bola, moleque. Eita, Maicon. Facilitou na bola. Deixou ali novamente pro Baianinho de Mauá. Mais uma vez o Baianinho de Mauá passa uma bola inacreditável. É, a bola não tá muito fácil, hein, galera. Bem difícil a bola. Mas o Maicon pula na bola e fecha aí, levando então 10 mil reais, 7-6, Maicon de Teixeira de Freitas. Que virada histórica em cima do Baianinho.